4, 3, 2, 1. Eu vivo pela estrada, com um caminhão nos braços e alguém no coração. Meu amor é dividido, porque eu morro por ela e vivo pelo caminhão. Dois amores diferentes, mas com ele me completo, eu não vivo e me abandono. No calor de uma cabine ou nos braços de quem amo, sou feliz até no sono. No calor da estrada, quase sonolento, qualquer sombra eu encosto a pensar em quem eu gosto. Vou sonhar no acostamento. A noite chega, a saudade aumenta. Agarrado no asfalto, se possível farol alto, pela marca dos 80. Sozinho pela estrada, escutando a voz do vento, no espelho a refletir. Mal começo uma viagem, eu já penso no regresso e nem terminei de ir. Mesmo assim eu vou seguindo, com cuidado redobrado, quando a estrada serpenteia. Caminhão é assim mesmo, vai saindo pela estrada, vai entrando pelas veias. No calor da estrada, quase sonolento, qualquer sombra eu encosto a pensar em que eu gosto. Vou sonhar no acostamento. A noite chega, a saudade aumenta. Agarrado no asfalto, se possível farol alto, pela marca dos 80. No calor da estrada, quase sonolento, qualquer sombra eu encosto a pensar em quem eu gosto. Vou sonhar no acostamento. A noite chega, a saudade aumenta. Agarrado no asfalto, se possível farol alto, pela marca dos 80. Um, dois, três, quatro, cinco.
canção, eu vou acrescentar o sexto toque. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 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 Um. Durante a canção, eu posso variar bastante isso, entre as duas formas de fazer. Haverá aqui na música da introdução acordes entre parênteses. Então, nessa introdução, vai haver duas informações. Uma hora você vai fazer numa sequência dois acordes. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, a batida na hora do terceiro toque, eu altero com outro acorde. Os acordes que tiverem de parênteses vai apresentar isso principalmente na hora do refrão. Um exemplo, eu vou fazer uma inteira no A e vou fazer a quebrada no Ré para Mi. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. A contagem alta é importantíssima para o domínio da mudança. Para você conseguir fazer com segurança, conte alto. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. É na hora do três. Um, dois, três, quatro. Depois, a continuação da introdução vai ser apenas um toque no acorde. Apenas dando um toque. Vou fazer a introdução inteira. Thank you.
4, 3, 2, 1. Eu vivo pela estrada.